Tutu, have a small time one day. So let's see what came inside. João Chaves, só chego amanhã. Marco, já desliguei outro, ok? Desculpa lá. Não, amanhã provavelmente não vou fazer live, que vai estar cá o Valdemar, LPMA Spotter, provavelmente o Airport Spotting, Madeira Airport Spotting, o Pedro. Vou tentar pelo menos apanhar o segundo. Visible 5 to land.